grito infernal. Reivindique o seu destino. Todos vocês serão conquistadores. E o que, Gul'dan? Teremos que dar em troca. Tudo. Você vai recusar esse presente? E você trouxe esses cães sarnentos aqui só pra ver você morrer? Esse não era o nosso destino. Os tempos mudam. Nós nunca seremos escravos! Mas nós seremos os conquistadores!